aqui, galera, aí, vocês chegando aqui. Olha, ó, olha, ó. Ei, só por favor. Vem pro lado, ó. Tá na frente, meu querido. Ele ficou na frente. Aqui no CT do Floresta, vitória da equipe do Floresta Sub-15. O professor Jardel vai falar um pouquinho da história desse jogo para nós. Boa tarde a todos. Hoje conseguimos fazer um bom jogo, independente do resultado, focamos muito naquilo que desempenhamos, porque é o que trabalhamos no dia a dia. E hoje tivemos um bom desempenho. A consequência foi ter esse bom resultado contra a boa equipe do Estação. E é trabalhar, continuar buscando evoluir, para que nos próximos desafios a gente esteja cada vez mais preparados. Cada vez melhor, né, professor? Com certeza, buscar sempre estar melhor, porque a gente sabe que é uma categoria, é uma idade que a oscilação acontece, ela é normal, mas a gente sempre precisa buscar evoluir de uma forma que a gente consiga manter o ritmo dentro dos jogos. Obrigado, professor. Até a próxima. De nada, até a próxima. Cadê? Final de jogo aqui no CT do Floresta, mais uma vitória da equipe do Verdão. E o Danilo foi eleito o craque do jogo e ainda fez um gol. Danilo, conta aí a história desse gol aí. Primeiramente só quero agradecer a Deus, né? A todo o trabalho que vem sendo feito todo dia, toda semana. Parabenizar a equipe pela vitória e é isso. Temos muito a conquistar ainda e feliz pelo gol, né? Acho que muito importante, estava desejando muito que o troféu de craque do jogo. E aí você oferece para quem o troféu? Para minha família e primeiramente para Deus. Valeu, Danilo, muito obrigado, meu querido. Até a próxima, hein? Boa sorte.